Olá! Hoje nós vamos fazer um trabalho de remalhado pondo acabamento na própria máquina. Eu tenho escritas que têm dificuldade em colocar o acabamento duplo, o acabamento de decote principalmente, e me pediram uma forma de fazer isso que não seja com agulha de tapeçaria. Então vamos a essa maneira. Não sei se é uma maneira mais fácil. Mas vai de se adaptar àquilo que você pretende, que é colocar o acabamento, no caso um acabamento tubular, que é o que tenha duas partes, para que o tecido, o tricô, fique aqui dentro costurado e que o trabalho seja limpo no lado direito e limpo no lado avesso também. Então, eu aqui teci uma espécie de. Tubular. Ele não é um tubular porque ele não foi feito redondo, ele não foi feito na uh, frontura, ele foi feito apenas na máquina. Então eu chamaria de um falso tubular. É um acabamento que começa com linha de outra cor, um fio de separação para retirar essa linha de outra cor. E termina com linha de outra cor também. Então, ele tem pontos aqui em cima e pontos aqui embaixo que vão precisar voltar para a máquina, no caso aqui, para costurar esse acabamento diretamente na máquina. Preferencialmente, o lado em que foi começado, que é aquele onde tem o fio de separação, preferencialmente, colocar essa parte para baixo. Tenho aqui embaixo pontos que vão voltar para a máquina. Colocando esses pontos da seguinte forma. Seguro o acabamento na mão, vou achando o ponto. Aqui tem um, outro, outro e vou colocando para a máquina. Trago a agulha para cima para o ponto não escapar. Pode-se ir com o transportador pequeno ou com transportadores maiores também, mas sempre pegando um ponto em cada agulha e colocando para a máquina. Trago as agulhas para cima e puxo o fio de separação, para eliminar esse fio e a linha de outra cor embaixo. Tiro a linha de outra cor e verifico as laterais. Às vezes, os pontos da lateral fica difícil de colocar eles para agulha. Levo esse acabamento lá para trás. Coloco o decote ou a blusa ou a peça que eu estou querendo colocar esse acabamento coloco com o direito dela virado para mim cuidando para que se essa é a parte que vai ficar para fora é o direito eu não posso colocar bem aqui em cima porque senão essas esses furinhos essas elevações que foram dadas para o decote vão ficar aparente então eu já coloco mais para baixo que sobre que tenha essa sobra que seriam umas imperfeições do nosso trabalho, eu deixo para cima porque ela vai ficar daí encoberta, coloco na máquina e vou acertando o decote se preciso franzir um pouco, porque é sempre bom franzir um pouco os pontos. Também já faço isso aqui na máquina, antes de começar o trabalho de fechar o decote. Coloco mais franzido. Fios assim de término também ficam para dentro do acabamento. Agora eu tenho pontos aqui em cima. Bem, fáceis de serem encontrados. O que que eu faço? Pego o ponto ou com o transportador, melhor ainda com o remalhador, acho o ponto aqui em cima correspondente ao ponto aqui de baixo e coloco dentro da agulha. Vou achando ponto a ponto e colocando para as agulhas embaixo. Já sei que tem gente que vai dizer que complicação. A primeira vista parece mais complicado, mas cada um acha a maneira mais fácil. Se não quer fazer costura com agulha de tapeçaria, essa seria uma opção. Trago as agulhas para cima para não escapar o ponto. Para colocar, é mais fácil ela ficar mais para baixo. E depois trago para cima quando já tenho o ponto, empurro a agulha para cima, coloco o ponto, empurro a agulha para cima. Tiro a linha de outra cor. Verifique se não tem nenhum ponto perdido. Agora vou com o trabalho todo lá para baixo. Ele está meio grossinho porque eu tenho a parte de dentro e eu tenho as duas partes do acabamento. Então, procuro levar todo o trabalho bem para baixo. Trago as palhetas da agulha para cima, não fechada, para cima. Desço as agulhas até o trabalho com a palheta semi-aberta, aberta pela metade. O fio que foi dado de sobra, coloco por dentro dessas palhetas, dessas agulhas. Começo da esquerda para a direita, baixando o ponto. Com o fio dentro da agulha, levo o ponto para baixo. Vejam, eu tenho aqui posição A, que é aquela posição das agulhas bem lá embaixo. Tenho a posição B, que é a posição de trabalho mesmo, em que o carro. Tanto o carro de malha quanto o carro L pegam essas agulhas. Eu tenho que deixar esse ponto nessa posição B, que é a posição malha. Se eu levo o ponto lá para baixo, a agulha lá embaixo, o ponto aqui vai ficar esticado, vai ficar feio. E não consigo trabalhar com ele nessa posição A. Deixo a agulha na posição B. Isso significa que a tensão do fio aqui para o acabamento para costura vai ficar normal. Então, acerto na posição B e vou levando as agulhas, cuidando para que a palheta esteja semi aberta. Que a palheta feche quando eu desço o ponto e não engate no acabamento. Olha. Se ela está engatando no acabamento aqui, eu não vou fazer o ponto, ela vai ficar falhado. Então, solução: trago a agulha para cima novamente, fecho a palheta com cuidado e o fio dentro dessa agulha. Aqui novamente ele não vai Olha, percebe que aqui a agulha está entrando na gola e não pegando o fio? Então, trago a agulha novamente para cima e levo essa parte dela para conseguir colocar o fio dentro. Feito isso em todo o acabamento, viro ele para dentro. Eu tenho a costura agora que fazer no lado de fora. Como é que é feita essa costura? Remalhador. Trago as agulhas todas para cima, cuidando para que não caia nenhum ponto. Levo o ponto lá para baixo. A agulha veio para cima, o ponto vai lá para baixo. Se ele está assim, bem apertado, bem justo, significa que a tensão está perfeita. Se eu faço ela muito folgada, no lado direito que vai aparecer, a costura de um ponto assim, bem aberto, isso não é muito bom, não fica perfeito. Posso remalhar tirando o ponto da agulha ou não. Se tira o ponto da agulha, fica mais fácil para visualizar. Se não, ele fica dentro. Aí precisa ir com cuidado. Também um remalhado que não seja muito folgado, muito solto. Assim, eu estou fazendo o mesmo trabalho que a remalhadeira faz na máquina. Para quem não gosta da costura com agulha de tapeçaria, essa é uma opção bem viável, diferente, um pouquinho mais demorada, no meu modo de ver, mas que fica um trabalho perfeito. Então, dá para escolher. Porque no tricô ou em qualquer outra coisa não existe apenas uma forma de fazer. Há forma de fazer. Existem várias, inúmeras formas, que foram já testadas, que estão sendo testadas e aquelas outras que cada um vai testando para o seu dia a dia. E aqui o acabamento costurado no lado direito e no lado avesso. A costura desse acabamento é igual a que é feita na remalhadeira, só que aqui nós fizemos em máquina, podendo ser somente tubular ou também com golinha, uma gola acima do tubular. No lado direito fica limpo, no lado avesso também fica limpo. Então esse é um trabalho respondendo às inscritas que estavam com problemas com a costura em com agulha de tapeçaria, essa é uma forma de fazê-lo. Depende tudo de um pouquinho de prática e escolha qual é a maneira mais fácil para você, OK? Nossa dica para hoje é essa. Bom trabalho.